Dicas da Maria. Tirando o mau cheiro da geladeira. Você já abriu a sua geladeira e sentiu aquele cheirinho estranho? A Maria Brasileira dá uma dica para você acabar com esse problema. Primeiro, identifique o agente causador do mau cheiro. Se forem alimentos estragados ou recipientes abertos, tampe-os ou retire-os da geladeira. Em seguida, faça uma limpeza no seu interior utilizando bicarbonato de sódio. Fique atento às dicas da Maria Brasileira!